Salve galera ligado no canal, começando mais um vídeo. Vídeo rápido, rapaziada, daquele jeito. Pra você que é novo, chegar agora no canal, eu sou o Leandro Márcio Motovlog, aqui de Fortaleza. Já deixa o like no vídeo pra fortalecer. E aí, gatinha? Hoje eu tô na Rua do Grau e olha quem eu encontrei. Encontrei os menor do grau, quem lembra? E vamos fazer um videozão com eles hoje. Tô com o menor do grau, tô com o Miquel. Quem é que lembra aí do videozão que a gente gravou, que estourou, viralizou? E aí, como é que vocês estão? De boa, né? De boa. E as pop? Se desfez da pop? A tua, que era a branca, né? E a dele é a vermelha. Lá o... ia comigo, não, do grau. Aí ele parou mais, que ele começou a trabalhar. Aí eu comprei as cantinhas pra chegar no grau, você viu? Eu sei, tô ligado. Também evoluímos bastante do zerinho com ela. Vamos ver, vamos fazer um videozão hoje, né? Ver como é que tá os graus. E tu tá com 15 agora, né? Eu gravei, tu tava com 14. Agora tá com 15. E tu tá com... 16. Faz 16. E o treino não para, né? Só evolução. Eu acho que tu tá mandando mais que eu, mano. Não mando mais nada. Meu grau parou no tempo. Tu tava para três, velho. Foi? Não nada. Aí eu começava a treinar essas coisas. Eu sei, tô ligado. E ela não tem embreagem, né? Ela é só. Tem embreagem também? Normal, né? Embreagem, acelerador, 4 marchas. Que nem a pop, né? Mesmo jeito a marcha. Ela aqui é 100, né? 125, né? Que tu botou o motor, né? Mexida a bicha. Então tem que mudar esse adesivo aí, tá errado? 50, mano. Tem que arrancar isso aí e botar 125. Dá quanto de final ela? 130, sério? Tô ligado. Carai. 105 por hora? É porque ela é maneirinha também, né? Só com a forma que o cara puxa, ela já vem. Ah, tô ligado. Caralho, doido. Ei, vamos mandar uns graus, né? Bora. Filmar um grau. Primeiro um, depois o outro, né? Ver como é que tá aqui e mostrar a evolução de vocês. Já tá com tempo, eu acho que tá com 7 meses, 8 meses que eu gravei. Vamos lá. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Os menor do grau voltou, rapaziada. Tava com tempo que eu não me batia com eles. Pra fazer um videozão. Vamos no chão, pai. Cinquentinha com motor de 125. Deu certo. Vamos no chão. Foi, pai. O Instagram dos menores vão estar na descrição. Do Miquel. Do menor do grau. Vai mandar aqui? Deixa eu ver se pega certinho. É difícil, não é fácil. Não é fácil. Só de boa. Roda parada. Camisa do canal, representou. O canal do menor vai estar na descrição. Desceu pro banco. Eu tô narrando aqui teu grau. Eu tô narrando teu grau, mas tá indo bem, mano. Tá mandando, pé na alça é difícil, eu acho difícil. Tu consegue levar ela reta também com o pé na alça? Oi? Tu consegue levar ela reta com o pé na alça também? É porque eu não tô treinando, você viu que eu tô treinando mais, acho que me dá pra consegue. Pegar na reta ali. Vai, vou ficar treinando aqui. Beleza. A moto tá tendo que acelerar pra ela ligar. Tá chata. Miquel, apenas 16 anos. Sobe fácil, com 50 por hora. Olha a facilidade. Os menores realmente evoluiu. Voltando, pega voltando agora, né?
Mão no chão, voltando. Mão no chão, vai. Aí. Mandou mandando. O meu grau tá ativo parado. A 100 por hora? Vai tentar uma 100 por hora. Menor enjoado. Tá aí voltando? Agora? O cara tá no meio. Não dá mais. Subindo. Sem painel, sem painel. Tem que ser no jeito. Tu coloca ela no neutro só no jeito, né? Porque tá sem painel. Só controlar, tu sabe quando ela entra, né? Tô ligado. Setenta. Tá quase. 70 por hora. Você tá doido, viado. 70, marcou 70 aqui. 70. Show. Agora o menor, cadê o menor? Vamos pro menor. Mandar um na reta agora. Mandar um na reta. Aí. Menor enjoado, o canal deles vão dar na descrição. Miquel tá com o canal. Menor do Grau tá com o canal também. Se inscreve no canal deles. Foi? Foi? Tô ligado. Mais um voltando, né? É. Tu quer ir por dentro, é melhor? Bora por dentro, vai. Subiu. Porra. Ai, pai. Só de boa? Eita! Eu olhando, passei no buraco. Paradinha, raspando. Com o pé na alça. A chinela. É difícil. Eu acho difícil, tá ligado? Do jeito que tu tá levando ela aí bem paradinha, pra raspar e conseguir voltar, é difícil. E tu tá conseguindo. Tá raspando o kit, não tem churrasqueira. Ela é fraquinha, eu sei. Eu comprei ela mais pra mim, por causa da polícia, né, mano? Que eu vou pra todo canto. E também pra me treinar lá. E aí, eles estão gravando vídeo pra Pop mais, mas depois que eu tô vendo. É porque a Pop também, ela tem placa, né, mano? É, e tu não tem como tirar a habilitação ainda. Pra me pegar, aí só perder a mão. Aí problema, pelo menos aqui é. É pra brincar, né? É o brinquedo aí do menor.
Galera, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito. Como eu falei pra vocês, o canal do Menor vai estar na descrição. O canal... Miquel tá com o canal também? Tem um canal ele? Tá não, mas eu acho que vai criar. Vai criar, vou deixar na descrição aí, quando eu postar o vídeo ele vai ter criado o canal. O Instagram também deles vão estar na descrição, os Menor manda demais. Só não trouxe mais vídeo porque eles moram longe, não dá pra estar gravando assim direto. Mas pra gente, a gente pode ir pra aquele local lá, o Guaiúba, né? Guaiúba, pronto, a gente vamos em Guaiúba gravar. Eu posso até levar pô, pra gente gravar um vídeo tronchado. Show, pronto, então. Galera, comenta bastante se vocês quiserem, ó. Eu trago mais um vídeo com o Menor, sendo com a Pop, não com a cinquentinha, né? É a gente faz. Com a Pop, né? Aquele primeiro foi com a Pop. Foi com a Pop. Agora, vai ser com a Pop. E também, se tiver muita curtida e o pessoal quiser, eu vou soltar a chave da XRE 2020 na mão do Menor, ver se ele desenrola. Já deu uma bola nessa daqui, né? Até no canal. Agora, dominando o grau, acho que não. Vamos ver, se o pessoal quiser. Se tiver muita curtida, bastante comentário, meta de like aí, ó. 3 mil likes, se tiver 3 mil likes, eu solto a chave da XRE. 3 mil, tá bom. Então, galera, deixa o like, vou finalizando com vocês. O vídeo já tá um pouco longo. É, segue meu Instagram, que é Leandro Motovlog. Até o próximo videozão, valeu, finaliza Menor.